Não tô tirando foto, tô filmando. Que eu vou postar no YouTube. Fala que me ama. Fala que me ama. Fala. Eu te amo. Ama, Lana. Não, eu te amo, irmão. Eu te amo, Lana. O que eu falo? O que eu falei? Ah, não escutei. Para de chamar. Ela me ama, ela me ama. Ai, que doido. Nossa, bom pro crime? Hã? Bom pro crime? Parou. Então dá tchau, então.